Olá. Eu queria te pedir desculpa se eu pareci insistente ou te incomodei. Mas meu dia foi muito mais feliz com você aqui. É porque hoje é meu aniversário e eu não queria almoçar sozinho. Então, muito obrigado pela companhia. Ah, e sua conta já tá paga. Have a heart, have a heart. Have a heart, 16666, I'm a moment apart. You are the river flow, and we can never know. We're just the weather man, you make the wind blow. Keep thinking about every straight face, yes. Wonder what your boyfriend thinks about your braces. What about them? I'm all about them. Six up straight, ace, cut them in the bathroom.